Embajador de Salvador, Luis Menéndez. Muchas gracias, señor presidente. La delegación de El Salvador agradece y toma nota del informe verbal recibido del secretario general sobre lo acontecido en Costa Rica con motivo de la mediación impulsada por el presidente Arias. Nuestro país apoya la gestión del mandatario costarricense en pro de la paz social, la convivencia y el reencuentro entre hondureños, lo que demanda flexibilidad, buena fe, apego a los principios y realismo. Esa posición de política exterior de Estado se corresponde con lo planteado por esta delegación durante la Asamblea General Extraordinaria sobre la crisis política en Honduras en la madrugada del 5 del presente. En esa oportunidad, El Salvador manifestó que guardaba, junto con el resto de democracias del hemisferio, la expectativa de que la normalidad democrática retorne a Honduras y que así un ejercicio ampliado, profundizado y pleno de convicción de búsqueda del bien común permita, primero, la recuperación de la legitimidad democrática y la restitución del jefe de Estado, presidente José Manuel Zelaya Rosales, al goce efectivo de su alta investidura y funciones. Segundo, retomar la gobernabilidad democrática y la interacción entre líderes e instituciones. Señor presidente, la unidad de acción de la comunidad interamericana ha de continuar contribuyendo a lo anterior, en el marco de la Carta Democrática Interamericana, para preservar así el acervo democrático en Honduras, Centroamérica y el hemisferio. Gracias. Muchas gracias, embajador. Tiene la palabra el embajador Karam Guyana. Thank you, Mr. Chairman. Mr. Chairman, the member states of the Caribbean community wish to thank you for convening this meeting and wish to thank the Secretary General for the update which he has provided to shed light on the negotiations taking place under the good offices of President Arias. We also wish to thank our distinguished colleague from Costa Rica for the information he has provided. Mr. Chairman, as you are aware, the position adopted by CARICOM member states is to unequivocally support a return to democracy in Honduras. There is no need here to repeat the content of the resolutions which we have adopted by our organization, nor to reiterate the content of previous statements which CARICOM countries have made individually and collectively at the highest levels on the alteration to the democratic political process in Honduras. We have already expressed our full support for the process being negotiated by President Arias. We are disappointed but not discouraged that the dialogue process has yet to yield an agreement between the parties during its second round. We support continued dialogue as the only means of arriving at a satisfactory outcome to the crisis in Honduras. Ultimately, a solution to the crisis will be up to the Hondurans themselves, but in this process, they have the goodwill of the entire international community and of the CARICOM countries, the governments and peoples of CARICOM territories especially. We wish to appeal, therefore, to all concerned to give the third round their sincerest efforts in the best interest of the people of Honduras. Thank you. Muchas gracias, embajador. Embajador Rui Casares, Brasil. Muito obrigado, senhor presidente. Senhor presidente, agradeço o relatório verbal que nos acaba de fazer o senhor secretário-geral, bem como as informações que nos foram trazidas pelo representante permanente da Costa Rica. Senhor presidente, o governo brasileiro lamenta profundamente que não se tenha chegado a um entendimento que pudesse pôr fim à crise por que passa Honduras. Neste final de semana, testemunhamos a demonstração mais peremptória de intransigência
que não leva em conta o interesse mais alto que está em jogo, o bem-estar do povo hondurenho. Enquanto os representantes do presidente constitucional de Honduras aceitaram os 7 pontos propostos pelo presidente Óscar Arias para que se levasse a bom termo o processo de diálogo que tinha por objetivo trazer de volta a tranquilidade, segurança e harmonia ao povo hondurenho, os representantes do regime de facto rejeitaram a condição imposta unanimemente pela comunidade interamericana, o retorno do presidente Zelaya às funções para as quais ele fora eleito pelo povo hondurenho. O ponto central do processo de diálogo sob a condução do presidente Óscar Arias repousa justamente na restauração da ordem democrática e do Estado de Direito, do qual é elemento primordial e essencial a recondução do presidente Zelaya às suas funções. O presidente Zelaya deu mostras de responsabilidade em relação a seu povo e de consciência democrática ao aceitar fazer concessões para que se alcançasse a normalidade constitucional em Honduras. O prazo de 72 horas fixado pelo presidente Óscar Arias pressupõe implicitamente que as conversações havidas neste último fim de semana em San José ainda não estão totalmente bloqueadas, que ainda há perspectivas de que o regime de facto compreenda claramente o que está efetivamente em jogo. O próprio presidente Óscar Arias, ao anunciar que não fora possível ainda alcançar-se um entendimento, alertou para os perigos que podem estar rondando o presente e o futuro imediato de Honduras. Esperamos com afinco que se chegue a um entendimento em benefício da gente hondurenha, que depende essencialmente da boa-fé dos atores políticos. Para tanto, acreditamos que a pressão internacional sobre o regime de facto deve continuar e mesmo aumentar. Assim, conclamamos todos os Estados-membros a que, em aplicação da Resolução número 2 da recente Assembleia Geral Extraordinária, revejam profundamente suas relações com Honduras, incrementando as medidas que porventura já hajam tomado. A pressão internacional tem um papel fundamental no encaminhamento da crise hondurenha. Não podemos, em defesa dos valores democráticos, permitir que a ruptura da ordem democrática constitucional prospere, nem em Honduras, nem em nenhum dos nossos países. Muito obrigado, senhor presidente. Muchas gracias, embajador. Tiene la palabra la embajadora del Perú, embajadora María Sala. Muchas gracias, señor presidente. El Perú toma nota y agradece el informe brindado por el señor secretario general, así como el oportuno y valiosa información adicional proporcionada por la representante permanente de Costa Rica. El Perú reitera una vez más su firme compromiso con los principios democráticos y la plena vigencia del Estado de Derecho en el hemisferio. Y en ese sentido expresa nuevamente nuestro agradecimiento y pleno respaldo a todos los esfuerzos que viene realizando el presidente Arias para llegar con su mediación a una solución pacífica basada en el diálogo. En ese sentido, el gobierno y el pueblo peruano hace votos para que se encauce la institucionalidad democrática en la hermana República de Honduras y apoya también la prórroga de 72 horas solicitada por el mediador presidente Arias. Muchas gracias.